Fazer o que a gente fez lá no estúdio. Olá, tudo bom? Estão olhando? Tá tudo... O que tá achando? Legal. Já tinha visto? Nunca. Uma oportunidade, então. É, ele faz umas manobras bem radicais. Já tá gostando também? É uma maneira diferente de andar de bicicleta, né? Tá, ué. Já conhecia? Não, nunca vi. É a primeira vez. Você já tinha visto esse tipo de performance? Não, é legal, muito bom. Já vi pela televisão, né? Mas pessoalmente, pessoalmente não. Olá, tudo bom? Tudo bem. Como é que você chama? Ivan. Ivan. Ivan, topa fazer um desafio com a gente? Desafio? Eu já fiz. Esse é sinal que é possível. Sim. Vamos lá? Se é possível, você conseguiu. Agora. Agora. Não, se eu conseguir, você consegue. Sem dúvida, eu vou tentar, né? Não sei do que se trata. Ó, o Ivan já vai. Vamos já então ou a gente vai arrumar mais um? Você quer arrumar um companheiro ou vamos logo de cara? É bom sempre uma concorrência, né? Pelo menos eu não perdo sozinha. Então vamos lá, já fica aqui. Vamos arrumar uma pessoa. E você gosta desse tipo de manobra radical? Gosto. É? O que você acha de participar com a gente? Participar? Um desafio. Como? Ah, de ficar... Ser a vítima dele. Pode ser. Pode ser. Então a gente acaba de arrumar a segunda vítima. Podemos começar? Pode. Então vamos agora pro desafio, estão prontos? Então vamos lá. E aí, Eduardo, conta pra gente, vem cá um pouquinho. Eles podem ficar tranquilos? É, pode ficar tranquilo, né? Acho que tive só um problema uma vez, né? Fico com minha sogra, não acertei ela, mas tá tranquilo. Não tem erro, não. Sugestiva essa história de sogra, né? É. Normal, né? Acontece. Aconteceu? Fazer e hoje, assim, aqui na praça, você acha que pode rolar um imprevisto desse? É, dentro do esporte sempre pode acontecer alguma coisa, né? Estourar corrente. Vocês têm, assim, não, seguro, né, de vida? Tá tudo sob controle, né? Tudo. Tranquilo. Tá tudo tranquilo. Acho que é um dedo que quebra, alguma coisa, mas é... Uma costela, alguma coisa tá simples, assim, de consertar. A recuperação é rápida, né? É osso, é tranquilo. Então tá bom, gente, olha, eu imagino que quem tá em casa tá curioso. E quem tá em casa, na verdade, acompanhou o programa, já me viu ali. Vamos ver como é que vai ser a tranquilidade desses moçoilos aí. Vamos lá. We'll be right back.
Olha, a primeira vez que eu passo por isso, mas o rapaz tá de parabéns aí. É muito treino mesmo, dá um friozinho na barriga. Não vou falar que não dá um medinho não, mas olha, tá de parabéns mesmo. O rapaz aí, ele é excepcional. Vem cá, Marcelo, como é que foi essa experiência? Eu vi ali que teve uma hora que você tava olhando de lado, era preocupação? É, pra ver se você ia passar agora e tal. Aí na hora que ele tava passando, até fechei o olho. pra nem ver o barulho. Que é complicado, hein? É. Já imaginou o pneu dar uma caidinha, a pessoa perde o controle? Não, mas ele é muito bom. Vem cá, Eduardo, parabéns, muito viu? Muito obrigado. Mostrou que é profissional, mas esse contato com as pessoas leva o carisma que você tem também. Ah, muito obrigado, obrigado. Acho que assim, muita dedicação, muito treino. Como diz o Marcos Cazu, né, que me acompanha, que me treina, me dá os toques, é muita disciplina, respeito e dedicação ao que você faz, amar, sentir o que você está fazendo, isso é muito legal. E isso é o resultado está aqui. É isso aí, o resultado está aqui e o do nosso jeito mostra tudo isso para você.